Bom dia a todos. Vamos dar início à 22ª sessão ordinária do segundo período legislativo de 2023, hoje 30 de novembro. Peço desculpa pelo atraso da sessão. Estivemos numa cerimônia hoje de 30 anos do 15º BPM e estávamos lá presentes acompanhando toda a festividade. Muito obrigado a todos aqui presentes, a todos que acompanham a gente pelas redes sociais, a todos os vereadores e todos os funcionários. Secretária Débora, vamos dar início ao pequeno expediente com a leitura da ata anterior. Ata da 21ª reunião ordinária do segundo período legislativo de 2023, aos 24 dias do mês de novembro de 2023, por volta das 10 horas, reuniram-se presencialmente em sessão ordinária os vereadores que representam o Poder Legislativo deste município. Senhor presidente. Uma palavra, vereador Lila. Peço dispensa da ata. O vereador Lila pede dispensa da ata. Em discussão, a dispensa da ata. Quem queira discutir, submeta à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Alguma correspondência, senhor presidente, demais vereadores, não temos correspondências a serem lidas na manhã de hoje. Deste modo, vamos à ordem do dia. Projeto de lei número 80 de 2023, de autoria do vereador Claudemir Paulino, Claudemir de Xucuru. Ementa. Denomina o cemitério situado no distrito de Xucuru de cemitério São Francisco e dá outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei número 81 de 2023, de autoria do Poder Executivo. Ementa. Revoga a lei número 1949, de 4 de julho de 2012, para fins de determinar a reversão do imóvel doado ao patrimônio municipal. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei 82 de 2023, de autoria da mesa diretora, ementa. Fixa os subsídios do prefeito, vice-prefeito e secretários do município de Belo Jardim, estado de Pernambuco, para o quadriênio 2025 a 2028 e dá outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de lei número 83 de 2023, de autoria do Poder Executivo, ementa. Autoriza o Poder Executivo a contratar operação de crédito com o Banco do Brasil S.A. e dá outras providências. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de resolução número 10 de 2023, de autoria da mesa diretora, ementa. Dispõe sobre o procedimento administrativo para a realização de pesquisa de preços no âmbito do Poder Legislativo Municipal. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de resolução número 11 de 2023, de autoria da mesa diretora, ementa, dispõe sobre a dispensa de licitação na forma eletrônica no âmbito do Poder Executivo. Encaminhar as comissões competentes. Projeto de resolução número 12 de 2023, de autoria da mesa diretora, ementa, regulamenta o sistema de registro de preços nos termos da Lei Federal número 14.133 de 2021, que dispõe sobre as licitações e contratos administrativos. Encaminhar as comissões competentes. Vamos agora ao primeiro projeto, né, da manhã de hoje, o PPA. Pareceres números 137 e 138 das comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento ao projeto de lei número 65 de 2023, de autoria do Poder Executivo. As comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento em estudo e focalização do projeto de lei 65 de 2023, que tem como ementa, dispõe sobre a revisão do plano plurianual para o quadriênio 2022-2025 e dá outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão. Em discussão, ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. Pela ordem, senhor presidente. Eu vou pedir vista desse projeto da Lua. Concedida a vista. Do projeto, isso. Ô, senhor presidente,
A matéria já estava em discussão. Não, estava não. Ele terminou em prova... Não, senhor. Foi, não. Foi aprovado o PPA. Aprovou. Ia dar início agora no... Secretária, por favor. Ele pediu vista no... Ô, senhor presidente. Oi. Pela ordem. À vontade. A gente está votando aqui agora a revisão do plano plurianual. Primeira votação, né? Então, eu iria pedir quebra de interstício para que a gente pudesse votar ali de segunda votação. Alô. Não, vista não. Estou falando agora no... Não é? O vereador está dizendo o seguinte. Fica à vontade. Coloca a segunda votação e a quebra de interstício votação. E depois concede a vista a Marcelino. A segunda votação do projeto do Executivo. O vereador Tenente pede a quebra de testiço. Em discussão a quebra de testiço. Votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique aprovado. Segunda votação. Permanece a mesma votação. Aprovado. Filósofo, eu peço vista do projeto da Lua. Concedido vista, vereador. Senhor presidente, só uma coisa. A gente não tem um prazo de votar a lua, não? Já passou o prazo? Até terça-feira. É? É bom que se diga o seguinte, até dia 5, viu? É para estar no passação do prefeito, né? Então tem de ser, por conseguinte, tem de ser antes. Pode ser na segunda, pode ser na sexta, né? Senhor presidente, só queria falar um minutinho. Só queria avisar o pessoal, que o pessoal vier aqui para acompanhar a votação da Lua, que o vereador Marcelino pediu vista e, infelizmente, vai ser novamente adiada a votação desse projeto. Para vocês não ficarem aí esperando a sessão toda. Senhor presidente, por uma questão de ordem. Nós tivemos muitas reuniões nas comissões e chegamos a um denominador comum para que esse projeto chegasse às mãos do Executivo no mais rápido possível em tempo. Aí, para mim, eu acho que não era necessário essa vista, mas é um direito que o vereador tem de ter, mas o que nós fizemos de ontem para cá não valeu de nada, de apressar, de fazer tudo isso nas carreiras com o jurídico desta casa, com os próprios vereadores da base, que tem conhecimento do que está sendo votado hoje, e a gente se depara hoje com o vereador da base pedindo vista de uma coisa tão importante, certo que tem tempo. Nós temos até o dia 5 para entregar alô ao Poder Executivo. Mas, assim, eu mesmo fico triste, senhor presidente, fico triste chegar num momento desse e a gente ter que devolver ao Executivo com... em relação a essa vista, de direito, Marcelino, de direito, você tem todo poder de pedir vista. Agora, eu fico triste, é que a gente fica aqui toda semana tenente, tentando fazer o máximo. Ô, tenente, eu estou aqui nessa casa, eu nunca pedi vista uma vez, é a primeira vez que eu peço, aí Vossa Excelência. Eu estou lhe elogiando, pelo seu papel, não estou lhe criticando, não. Ô, gente, você não sabe nem o que está pedindo vista, pronto. Agora eu vou dizer... Vossa Excelência, não pode estar falando assim desse jeito comigo, não, pô. Eu nem lhe dei a parte. Não é assim que funciona, meu irmão. Por favor, o senhor pode pedir respeito, velho. Eu respeito. Eu nem lhe dei a parte. Toda a vida lhe respeitei aqui. Primeiramente, eu nem lhe dei a parte. Eu não faltei com respeito a você. Eu estava lhe elogiando que o vereador tem direito. Eu estou dizendo é o que nós trabalhamos durante a semana para chegar hoje aqui e ser votado. É só isso. Está entendendo? Eu não estou criticando ninguém. Eu estou dizendo é o que a gente... Se esforçou para levar para o Executivo com mais tempo. Somente isso, senhor presidente. Está entendendo? Não, senhor presidente. Uma palavra, vereador Nilton Senhorinho. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores aqui presentes em plenário e quem nos acompanha através das redes sociais e através de rádio. Estivemos ontem na última reunião das comissões antes da pauta de hoje ser divulgada, e, vereador Tenente, até o momento que nós estivemos lá,
não havia apresentação dessas emendas modificativas, não houve. Eu tomei conhecimento, como muitos vereadores, agora, quando chegamos aqui. É, são 5 milhões de emendas e a gente precisa de tempo para analisar de onde é que vai se tirar esses 5 milhões e para onde vai e quais são as consequências. Certo? Então, dizer aqui que foi discutido, rediscutido, não. Vocês apresentaram emenda depois que nós saímos da reunião. Certo? Então, jogar com a opinião é muito bom e tal, mas nós temos uma responsabilidade. Vocês estão tirando quase 5 milhões do Instituto de Previdência e nós precisamos saber quais são as consequências disso antes de aprovar simplesmente aqui essas emendas, não sei os demais vereadores, se todos, mas pelo menos até o momento em que eu saí da reunião, que isso foi dada por encerrada, essas emendas não foram apresentadas a gente lá para discutir nas comissões. Então, se tem alguém que atropelou aqui alguma coisa, não fomos nós. E eu concordo com o pedido de vista, porque nós precisamos sim parar para ver o que é que vai lidar, porque nós não estamos falando de 5 mil nem de R$500, estamos falando de quase 5 milhões de emendas que foram apresentadas, modificando o orçamento. E a gente precisa, sim, de tempo para discutir, porque essas emendas não foram colocadas ontem, até a hora que estavam todos os vereadores lá na comissão. Essa é a verdade. Muito obrigado, senhor presidente. É, por uma questão de ordem, senhor presidente. Vereador, o senhor me concede uma parte? Pois não. Depois eu... Ele já tinha encerrado. Ele tinha encerrado? Porque nós estamos discutindo uma vista, vereador. Foi concedida, aí nós estamos... Senhor presidente, eu fui citado pelo vereador Nilton. Não, eu não vou aqui fazer briga, nem intriga, nada não. Apenas é o seguinte, minha gente. Quando eu digo que alguns da base do governo não têm o conhecimento profundo da matéria que ora apresentada hoje, é porque eu vivo lá todos os dias. E eu acho que o vereador que se atrasou em levar suas emendas e o tempo, a gente sabe que ele é curto para chegar, para se resolver isso. Eu, particularmente, eu fiz minha parte. Eu estou lá todos os dias na reunião das comissões, nunca faltei. Aqui ninguém está falando em verdades. Aqui o que nós fizemos, realmente, é para que o povo tenha conhecimento o que o prefeito está trazendo. 5 milhões não é nada. 5 milhões é... um café pequeno para o orçamento que nós temos. Mas se tivesse vereador do lado oposto, essa casa hoje aqui iria cair de cabeça para baixo. Mas hoje a gente vê tanto palavra bonita, tanto defender governo, mas isso, senhor presidente, nós vamos chegar a um denominador comum quando a gente realmente ela chegar aqui nessa casa e que vocês venham. Para vocês verem o absurdo, eu acho... Todos aqui, a maioria, pode ter conhecimento. E os sábios do governo têm mais ainda do que a gente. Porque aqui eu vou mais na prática. Eu não sou advogado, não tenho conhecimento profundo, mas o tempo que eu estou aqui, graças a Deus, me deu para entender um pouquinho do que a gente está fazendo e trazendo para a população. E a gente vai mostrar que 5 milhões não é nada para que o prefeito está colocando um orçamento de mais de 300 milhões. Eu encerro por aqui, senhor presidente. Secretário, por favor. Pela ordem, senhor presidente. Eu vou passar para o líder da... para a gente encerrar, porque não cabe discussão à vista. Não, mas... Uma palavra, vereador Zé Lopes, a título de esclarecimento. É o seguinte, eu também, raro, faltei... Aqui eu nunca faltei uma reunião, graças a Deus. Né? E na reunião das comissões, eu faltei uma ou foi duas, justifiquei porque faltei. Agora, é o seguinte, viu? O rito não é esse, não. O rito é para ter uma discussão lá, e lá, doutor Diego não discutiu, discutiu a sua emenda. Mas essas emendas aí, conjuntas aí, não foi discutido. Não foi discutido. E é bom que esta casa, siga esse rito. Né? Por exemplo, uma vista de um projeto, uma emenda só pode ser feita lá, ou então, quando se pede vista do projeto, para você concordar com o projeto ou discordar do projeto, discordando do projeto, você vai fazer uma emenda. Não é? E não está sendo o seguinte esse rito. E outra coisa, viu? Eu quero deixar registrado nesta casa que deve seguir aquele acordo de 24 horas. Então, qualquer tipo de matéria só pode ser incluído na pauta 24 horas, senhor presidente. Eu gostaria que a mesa diretora, tá certo, observasse e bem,
para anotar. Uma coisa é você, em determinada ocasião, agora vira regra não, isso é exceção. Como também, emendas verbais, constantemente nesta casa está sendo feita emendas verbais. Não é para ser virar rotina, não é para ser regra, tá certo? Eu acho que a gente tem que tomar o rumo dessa coisa. E essas emendas não foram discutidas lá. Essas emendas modificativas, foi discutido a emenda aditiva do vereador Tenente. Vereador Zeloso, concede uma parte. Pois não. Bom dia, senhores vereadores, bom dia, público presente, saudar os que nos ouvem através da rádio, os que nos assistem pelas redes sociais. O projeto chegou nesta casa no dia 5 de outubro, ou seja, há 2 meses que ele está aqui para ser discutido, para ser deliberado. Várias vezes foi colocado em discussão na reunião das comissões e o coro sempre foi muito pequeno na reunião das comissões. Essa é a grande verdade. Agora, vereador Zé Lopes, quando essa lei orçamentária for discutida e votada na próxima sessão, eu irei apresentar todas as minhas emendas verbais, certo? O vereador Rômulo apresentou as emendas dele, estão inseridas na pauta, certo? Agora eu vou anotar uma por uma eu vou anotar. E eu vou colocar ela aqui para discussão e votação verbal, porque é uma prerrogativa, é um direito do vereador, e Vossa Excelência sabe disso. Então, não é justificativa dizer que está prorrogando, está postergando a sessão para outra oportunidade, porque as emendas só chegaram agora para ser discutidas. E se ela for apresentada de forma verbal, não vai ter que ser discutida do mesmo jeito e votada? Então, eu irei apresentar as minhas na próxima reunião, todas verbais, uma por uma, e vai ter que ser discutida e votada. Agradeço a Vossa Excelência a parte que me foi concedida. Eu gostaria de dizer ao nobre vereador, justamente, dois meses, né? 2 meses de discussão e não fizeram nenhuma emenda. Aproveitar de última hora para fazer. Eu sei que é um direito que tem, mas... Só um minutinho, vereador. Por gentileza. O que não pode é virar regra, tá certo? Pode virar regra essa situação, continuar nessa casa. Tá certo? A gente tem que chegar a um acordo, tá certo? Fazer mudança no regimento, alguma coisa parecida. Agora, como é que vai ser analisada? O senhor não, o senhor talvez, né, tenha conhecimentos mais do que outros. Agora, vista, isso é normal, né? Como foi pedido aqui agora, é normal, né? Então, vamos deixar uma coisa certa, né? Tem de estar na mesa do prefeito até o dia 5, ou rejeitado, ou aprovada. Então, temos ainda tempo. Débora. Senhor presidente, questão de ordem, eu queria falar pela oposição, já que o senhor abriu... O senhor falou. O senhor, não, eu falei pelo vereador, eu quero falar pela oposição, como líder da oposição. O senhor não abriu para o líder da situação? O senhor, quando falou, o senhor já é o líder. Eu vou abrir. Não, eu falei como vereador, Rômulo, aqui. Não. Eu, na verdade, só fiz um aviso ao pessoal, nem falei sobre o fato. Mas só fiz um aviso. Não cabe. Eu quero falar a questão agora do fato em si, que foi citado aqui na... É porque, realmente, a gente... Eu quero um minuto, senhor presidente. O senhor pode me dar um minuto? Não cabe. Não cabe para ninguém, mas o senhor deu para todo mundo, não pode me dar um minuto? O senhor foi o primeiro que falou. Eu só dei um recado ao pessoal. Pela hora, senhor presidente. Eu não falei nada. Mas realmente, o senhor fez certo como líder da oposição. Já que eu não falei. Não, eu não falei para o líder, não. Eu falei para o pessoal o que ia acontecer com a vista. Eu quero falar o que aconteceu na comissão. Não cabia mais discussão em vista. Senhor presidente, pela ordem, então, já que eu não... Não, mas falei. É o líder da oposição. Falou um vereador da oposição, dois vereadores da situação. Mas está levantando uma questão de se ordem. Se todo mundo falou, é uma questão não tá de ordem. Discutindo a vista, está levantando a mas questão ele de já ordem. Levantou a questão de ordem. Não, eu não levantei questão de ordem. Falou. Não. Eu apenas agora, fiz um aviso para o pessoal. Débora, por favor, dê continuidade. Senhor presidente. Senhor presidente, o senhor agora é. O senhor presidente. É ditador. O senhor acha que fica muito bonito para a sua. Na frente do pessoal aqui, o pessoal vê que o senhor é ditador. Só abre. Para o governo, todo mundo pode falar indefinidamente. Não. Passa o horário, passa tudo. Aqui o senhor corta direto a oposição. Eu só pedi um minuto, o senhor não pode me dar um minuto. Essa política que o senhor está fazendo. O senhor não pode me dar um minuto. Vai ganhar público com esse discurso. Não, porque vai se tornar agora mostrando que o senhor, na verdade, não respeita a oposição dessa casa. O vereador. Vamos aceitar a prerrogativa do presidente. Nós temos o terceiro momento para a gente falar o que quiser, sem impedimento de nada. Então, vamos deixar para... Débora, por quando favor. Termine tudo, aí a gente fala 10 minutos cada um e o presidente não interrompe nenhum. Vamos à página 16.
o item 27. Página 16, item 27. Parecer número 154 de 2023 da Comissão de Legislação e Redação de Leis, as emendas modificativas números 1, 2 e 3 de 2023, de autoria do vereador Nilton Senhorinho, ao projeto de lei número 72 de 2023, de autoria do Poder Executivo. A Comissão de Legislação e Redação de Leis, em estudo e focalização das referidas emendas aditivas, números modificativos. Página 16, senhor vereador, item 27. Agora nós vamos às emendas do projeto 72. Página 16, item 27. Essas coisas enrola esse negócio. 16, item 27. A Comissão de Legislação e Redação de Leis, em estudo e focalização das referidas emendas aditivas números 1, 2 e 3, de autoria do vereador Nilton Senhorinho, ao projeto de lei 72 de 2023, que tem como ementas. A emenda modificativa número 1 diz o seguinte: modifica-se a redação do preâmbulo do projeto de lei 72 de 2023, que passa a vigorar com a seguinte redação. O prefeito do município de Belo Jardim, estado de Pernambuco, no uso de suas atribuições definidas na Lei Orgânica Municipal, submete à apreciação e votação o seguinte projeto de lei. Em discussão. Em discussão. Ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. A emenda modificativa número 2 traz o seguinte texto. Modifica-se a redação do caput do artigo 76 do projeto de lei número 72, de 25 de outubro de 2023, o qual passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 76, será expedida notificação prévia ao infrator para, no prazo de 10 dias úteis, tomar as providências necessárias para regularizar a situação perante a unidade competente. Em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. A emenda modificativa número 3 traz o seguinte texto. Modifica-se a redação do parágrafo 1º do artigo 76 do projeto de lei número 72, de 25 de outubro de 2023, o qual passa a vigorar com a seguinte redação. Parágrafo 1º. Esgotado o prazo de que trata este artigo, sem que o infrator tenha regularizado a situação, a notificação será convertida em auto de infração, independentemente de nova intimação, podendo, nesse caso, o autuado impugnar a exigência no prazo de 15 dias. Em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Agora vamos ao bojo do projeto, pareceres números 141 e 142 de 2023, das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento, ao projeto de lei número 72 de 2023, de autoria do Poder Executivo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento, em estudo e focalização do projeto de lei número 72 de 2023, tem como ementa: dispõe sobre a instalação, funcionamento, administração e fiscalização de cemitérios no município de Belo Jardim e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeta à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Peço a quebra de interstício, senhor presidente. O vereador Nilton pede a quebra de interstício. Em discussão, a quebra de interstício. Ninguém queira discutir, submeta à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Em segunda votação. Ninguém quer discutir, submeto à votação. Segunda votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito, por sanção ou veto.
Vamos ao item 29, parecer número 155 de 2023, da Comissão de Legislação e Redação de Leis, a emenda modificativa número 1 de 2023, de autoria do vereador José Lopes Silveira, ao projeto de lei número 73 do Poder Executivo. A Comissão de Legislação e Redação de Leis, em estudo e focalização da referida emenda modificativa número 1 de 2023, de autoria do vereador José Lopes Silveira, ao projeto de lei 73 do Poder Executivo, que tem como ementa: modifica-se a redação do parágrafo 1º do artigo 3º do projeto de lei número 73, de 6 de setembro de 2023, o qual passa a vigorar com a seguinte redação: artigo 3º, parágrafo 1º. Na forma do artigo 17, parágrafo 4º da Lei 8.666, de 21 de junho de 1993, ou do artigo 76, parágrafo 6º da Lei 14.133, de 1 de abril de 2021, as doações dos terrenos de que trata esta lei ficarão dispensadas do processo de licitação de acordo com o interesse público justificado em processo administrativo. Baseada na discussão da mesma, opina seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação. Em discussão. Em discussão. Uma palavra, vereador José Lopes. Senhores vereadores, meus senhores e minhas senhoras aqui presentes, o vice da Rádio Bituri e a rede social. Porque fizeram referência a uma lei que se inspira agora no final do ano. Então, a lei 8.666, a nova lei da licitação passa a ser a 14.133. Então, foi somente mudado, foi um erro aí. Colocaram uma lei antiga, onde vai prevalecer a lei nova, que é a 14.133, a partir do dia 1º de janeiro. Ou seja, todos os municípios do Brasil são obrigatórios seguir esta nova lei. Muito obrigado. Continua em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Votação única. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Bom, vamos agora ao bojo do projeto 73, pareceres número 143. 30. Isso, item 30 agora. Pareceres números 143, 144 e 145 das Comissões de Legislação e Redação de Leis, Finanças e Orçamentos e Obras, Urbanismo e Meio Ambiente, ao projeto de lei número 73 de 2023, de autoria do Poder Executivo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis, Finanças e Orçamento e Obras, Urbanismo e Meio Ambiente, em estudo e focalização do projeto de lei 73, que tem como ementa: dispõe sobre a alienação e cessão de uso de imóveis públicos municipais a pessoas jurídicas voltadas ao estímulo e desenvolvimento econômico e social do município de Belo Jardim e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeta à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. É o senhor presidente. Quebra do interstício. O vereador José Lopes pede a quebra do interstício. Em discussão, a quebra do interstício. Ninguém queira discutir, submeta à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Em segunda votação. Ninguém queira discutir, submeta à votação. Em segunda votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito. Ou sanção ou veto. Bom, vamos ao parecer número 156, de 2023, da Comissão de Legislação e Redação de Leis, a emenda modificativa número 1, de autoria do vereador José Lopes Silveira, ao projeto de lei número 75 do Poder Executivo. Ementa: modifica-se a redação do caput do artigo 3º e do seu parágrafo único do projeto de lei número 75, de 6 de setembro de 2023, os quais passarão a vigorar com as seguintes redações: artigo 3º,
o processo administrativo de doação deverá obedecer estritamente a todas as exigências constantes nesta lei, na Lei Orgânica Municipal, na Lei número 8.666, de 21 de junho de 1993, na Lei 14.133, de 1 de abril de 2021, e demais legislações aplicáveis. Parágrafo único, na forma do artigo 17, parágrafo 4º da Lei 8.666, de 21 de junho de 1993, ou do artigo 76, parágrafo 6º da Lei 14.133, de 1 de abril de 2021, as doações dos terrenos de que trata essa lei ficarão dispensadas do processo de licitação de acordo com o interesse público justificado em processo licitatório. Em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Votação única. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. A próxima emenda é o parecer. Não, no... ordem. É que esse não é o projeto novo. É, se for referente ao projeto, ao PL75, eu peço visto dele, viu? Como um todo. Concedido visto ao vereador. Então, vamos agora à página 20, o item 34. Página 20, item 34. Pareceres números 149 e 150 de 2023 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento ao Projeto de Lei 77 de 2023, de autoria da Mesa Diretora. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento têm estudo e focalização do Projeto de Lei 77, que tem como ementa cria a função gratificada de gestor patrimonial no âmbito da Câmara Municipal de Belo Jardim, Pernambuco. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão. Em discussão. Ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, aprovado. Vamos agora aos pareceres números 151 e 152 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento ao Projeto de Lei 78 de 2023, de autoria da Mesa Diretora. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Finanças e Orçamento, em estudo e focalização do Projeto de Lei 78 de 2023, que tem como ementa institui gratificação aos agentes públicos que atuarem nos procedimentos de contratações nos termos da Lei Federal nº 14.133 de 2021, que dispõe sobre licitações e contratos administrativos. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique em pé. Aprovado. Pareceres números 158 e 159 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Ética e Decoro Parlamentar ao Projeto de Lei número 79 de 2023, de autoria do vereador Nilton Senhorinho. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Ética e Decoro Parlamentar, em estudo e focalização do Projeto de Lei número 79 de 2023, que tem como ementa denomina a avenida projetada no loteamento Casa Nova e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Senhor presidente, eu peço a quebra de interstício. O vereador Nilton pediu a quebra de interstício. Em discussão, a quebra de interstício. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado.
Vamos agora ao item 37. Pela ordem, senhor presidente. Eu peço vista a esse projeto e 08 e já adiantando ao 09 também. Concedido vista ao vereador. Então, deste modo, vamos à página 22, item 39, requerimento número 117 de 2023, de autoria do vereador Marcelino Monteiro, solicitando ao prefeito e à secretária municipal de infraestrutura e urbanismo a instalação de um poste com luminárias na Vila do Sítio Rodrigues, com a finalidade de suprir as necessidades de algumas famílias que por lá residem. Em discussão, com a palavra o vereador José Marcelino. Senhor presidente, senhores vereadores, ouvintes da Rádio Bituri, blogueiros, senhoras e senhores aqui presentes. Eu estou pedindo aí à Secretaria de Obra, que ela vá ali no Sítio Rodrigues, ali onde é feito aqueles artesanatos, né, com aquela argila, e lá se encontra uma distância aproximadamente de 100 metros de um poste da CEL para o outro. Então está ficando lá um espaço, né, muito largo para que se coloque lá uma luminária. Né? Prefeitura, junto com a Secretaria, poderia ir lá e colocar um poste lá, desses postes que ela colocar aí na praça, que já resolveria o problema daquela comunidade. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Ninguém queira discutir, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Requerimento número 118, de autoria do vereador José Carlos Oliveira Lima, autarquia, solicitando ao prefeito e extensivamente à secretária municipal de infraestrutura e urbanismo e à secretária municipal de educação a construção de uma praça e uma creche nas ruas projetadas 12 e 14, respectivamente, ambas localizadas no loteamento Tereza Mendonça. Em discussão. Bom dia, senhor presidente. Bom dia aos demais colegas de bancada e a todos que estão nos assistindo através da rede social. A Broca Se Liga, Belo Jardim, a Rádio Bituri. Esses meus dois requerimentos, senhor presidente, é referente a uma construção de uma praça e de uma creche no bairro Tereza Mendonça, nos terrenos pertencentes ao nosso município, Belo Jardim. Sem mais, senhor presidente. Passa a palavra para o presidente José Guri. Continua em discussão. Senhor presidente, eu só gostaria de enaltecer o requerimento do novo vereador da autarquia e dizer que nós, eu não, vou, não só eu, como muitos aqui já fizeram esse requerimento, mas vamos ver se o senhor seja contemplado para ajudar aquele pessoal ali tão carente, pelo menos tem uma praça para um lazer, né? Já que o prefeito gosta muito de fazer praça com dinheiro do povo e da Câmara, ele faça lá com dinheiro público. Para a ordem, excelência. A palavra, vereador Hildo. Eu solicito ao nobre e ilustre autarquia, se for possível, me associar ao seu petitório deste momento, que além do teor redacional do vosso requerimento, que é muito importante, também ali nas imediações onde Vossa Excelência está citado, que faça a complementação das tubulações que necessite e um possível calçamento também. À vontade, Hildo. Continua em discussão. Pela ordem, presidente. Com a palavra, vereador Thales Bruno. Eu gostaria de endossar as palavras do nobre vereador, colega tenente, dizer da importância, vereador autarquia, do requerimento de Vossa Excelência para aquela comunidade do bairro Tereza Mendonça, dizer que já é um pleito. Acho que o vereador Hildo também já fez, apresentou, o Rômulo apresentou, o Edivaldo, tenente, boa parte dos vereadores desta casa apresentaram essa proposição. Eu até gostaria de me associar ao requerimento de Vossa Excelência, mas eu vou evitar, porque na última oportunidade que o vereador Lila queria se associar ao requerimento, disse que quando o vereador da oposição tiver, o requerimento não vai sair. Então vou deixar só na mão de vocês do governo, porque talvez a praça do Tereza Mendonça agora, ela venha a sair, né? Agora, seria bom que ele fizesse com dinheiro verde e branco, né? Que não fosse com dinheiro dessa casa, dos empresários belo-jardinenses. Mas Vossa Excelência está de parabéns, espero que seja exitoso nesse pleito. Continua em discussão. Senhor presidente, caros... Senhor presidente, caros colegas, gostaria de dizer ao nobre
vereador está aqui, que eu também já fiz esse requerimento, acho, no primeiro ano. Né? E eu vi aqui, interessante, eu vi muita gente falar de Hélio dos Terrenos aqui. Inclusive o prefeito, quando era vereador. Só fazia praça, né? Mas pelo menos Hélio usava o dinheiro da prefeitura para fazer as praças. E o prefeito atual, né? Apesar dele colocar pelo menos isso, ele colocou o nome de todos os vereadores nas praças que a gente ajudou, né? Tanto a Praça da Conceição, como está lá o nome lá. Porque foi realmente um sacrifício de todos aqui, primeiro ano. Eu lembro que não participei de nada, nenhum evento, nem nada, para sobrar dinheiro, e a gente fez a reforma lá da Praça da Conceição, 100% dinheiro da Câmara. Apesar dele viver dizendo aí, fazendo propaganda política, dizendo que foi ele que fez as praças, mas, na verdade, quem fez as praças foram os recursos aqui do vereador da Câmara. A praça também lá, desembargador João Paz, também foi recurso dessa casa. Né? E até hoje não terminou, né? Pegou dinheiro, terminou, acabou o dinheiro e não concluiu a praça, porque está lá o coreto lá até hoje para ser feito. E aqui também a Praça da Câmara foi dinheiro privado. É de um acordo, de uma multa ambiental, aí, se eu não me engano, aí, que foi feito um acordo com o empresário. Deixa bem claro ao povo de Belo Jardim. Ó, o prefeito de Belo Jardim, ele não fez com dinheiro, né, do poder executivo, né, com orçamento próprio do município, as praças de Belo Jardim. E ele fazia. Ele não teve ajuda da Câmara de Vereadores. Fez, mal feito, mas fez. Com dinheiro da prefeitura. Então, eu não gosto de defender ele, porque realmente ele teve um governo que deixou muito a desejar, apesar de muitas pessoas que participaram do governo dele estar aqui, mas não defende, né? Não defende de jeito nenhum, mas participaram do governo. E quando estava lá, batia palma aqui e aprovava os projetos. Né? E deu no que deu. E agora estou fazendo a mesma coisa aqui, aprovando tudo que vem do município e vamos ver o que, é que vai dar. Né? O prefeito já decretou o quê? Calamidade pública financeira. Calamidade pública financeira. Mas hoje a gente está surpreendido, porque ele manda um projeto para esta casa para aumentar o salário dele e do vice-prefeito. Certo que é para 2025, mas será se é o momento? Será se é o momento? Será se o momento não era mandar aqui um projeto diminuindo também 10% pelo menos do salário dele, do vice-prefeito, dos secretários, dos altos cargos? Por que só do pequeno? Eu acho que o líder tem que dar exemplo. O líder tem que dar exemplo. Primeiro faz com ele, para mostrar ao pessoal que realmente a situação é difícil. Mas é o contrário, ele faz muito com os outros, contra os outros, tudo. Para ele, aumenta o salário, né? Ele achando que vai ganhar a eleição, que não vai. Não vai, prefeito, porque o senhor é um péssimo administrador. O senhor dizia que Belo Jardim tinha dinheiro, faltava prefeito. Belo Jardim continua tendo dinheiro, porque são 339 milhões no orçamento que a gente vai votar hoje aqui. Mas continua sem prefeito, porque a situação financeira do município está aí, porque o senhor é o péssimo administrador. Pela ordem, senhor presidente. A palavra, vereador Lila. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, imprensa, blogueiros e a todos que nos acompanham através das redes sociais. Vereador Autarquia, muito importante o seu requerimento apresentado. E é um requerimento que já foi feito, acredito, por 90% dos vereadores dessa casa. Saneamento, calçamento, Rosto do Mato, praça, igreja, aquela comunidade. E 3 anos se passaram, 3 anos já foi embora. E a gestão não cumpriu. Inclusive, doutor Romo, o senhor, eu e o prefeito, estivemos no bairro, em campanha. E foi uma promessa do mesmo que um bairro carente, um bairro totalmente esquecido pelo gestor que estava na ocasião, e que ele seria totalmente diferente do que estava e dos que tinham passado. Seria uma gestão de coração voltada àquela comunidade, que no seu primeiro ano cobrassem dele. Lembra aí, Gilvando? Para que os moradores da comunidade possam lhe cobrar. Que no primeiro ano ele calçaria o bairro, iria solucionar a questão de uma igreja católica e da praça. Inclusive o terreno está lá, né? Terreno. Vereador, me concede uma parte. Ou não. Inclusive, lamentar
aqui em nome da Igreja Católica, que eu faço parte, e sempre o padre me questiona, né, lamentar, porque nós já estamos praticamente no mês de dezembro, certo? E as sessões estão acabando, ano que vem não poderá haver doações de terrenos, então lamentar, em nome da Igreja Católica, que não vai ser contemplada com esse terreno que ele prometeu. Ele prometeu tanta coisa, né? Ele prometeu até coisa que não deveria prometer, que a gente sabe muito bem. E não cumpriu, a gente vai esperar que ele cumpra com isso, não é verdade? Vossa Excelência refrescou minha memória, e eu queria aqui lamentar, em nome de todo o povo católico de Belo Jardim, de modo especial, os católicos de Teresa Mendonça, que irão ficar sem o terreno, porque chegou dezembro, as sessões estão acabando, não vai dar tempo da gente analisar as comissões, e ano que vem é ano eleitoral, e a lei não permite que sejam feitas doações em ano eleitoral. Lamentável, senhor presidente. Dando continuidade, senhor presidente. É a prova que a gestão não cumpre com o que prometeu. Está sem a igreja, sem a praça, sem saneamento, sem calçamento. É o matagal comendo mesmo com força na localidade. Ou seja, é uma comunidade que foi praticamente esquecida pela gestão atual. Então, senhor vereador Autarquia, parabenizar Vossa Excelência e não vou me associar. Não vou correr o risco de seu requerimento não ser atendido, como foi dito aqui em sessões anteriores, que não seria viável vereador da oposição se associar a requerimento da situação, pois vai que por azar o gestor não quisesse fazer a obra. E eu desejo ao povo do Teresa Mendonça, ao povo de Belo Jardim em si, no geral, que todos os requerimentos dessa casa sejam concluídos e aceitos pela gestão municipal. Parabéns a Vossa Excelência. Continua em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra, saudade, Edvaldo. Senhor presidente, bom dia, acho que bom dia ainda, boa tarde, bom dia ainda a todos que nos assistem, aos demais edis. Primeiro do que tudo, parabenizar o nobre vereador Autarquia, que tem se preocupado com não só aquela comunidade, como outras. Nós temos visto a sua luta, inclusive a sua luta contra a própria força amiga. É. Primeiro lhe parabenizo e depois lhe alerto para que Vossa Excelência acompanhe desde a da aprovação do seu requerimento até, se Deus permitir, a construção da praça, para que outra pessoa não tome conta do seu requerimento, para que o prefeito não apadrinhe os seus, coloque debaixo do braço e vá para um requerimento que é de Vossa Excelência, né, que tem se preocupado com aquela comunidade. Porque é de costume vermos o prefeito fazer falácias, fazer discursos dizendo que tem dinheiro, assim como quando vendeu, segundo ele, as contas do município para um banco e disse que tinha 3 milhões ou quase 3 milhões de reais, Rômulo, para fazer e terminar, concluir aquela avenida nova que está se fazendo ali no centro da cidade, que inclusive a obra está parada, porque temos também ciência de que quase 400 mil reais deixaram de ser pagos à empresa que é responsável pela construção. Então, a empresa, se não está recebendo, evidentemente, ela parou a construção. Agora, a pergunta é, cadê o dinheiro que ele disse que estava nas contas? Infelizmente, parece que sumiu. Eu espero que, pelo menos, uma parte desse dinheiro ele tenha para fazer a obra lá no Teresa Mendonça, que é um sonho das pessoas ali do Teresa Mendonça. Então, parabéns, nobre vereador, acompanhe. Desde a aprovação, seu requerimento, coloque dentro do bolso, fique lá no pé, que é para que outra pessoa não tome conta da sua obra, já que o prefeito tem se tornado amigo dos inimigos e inimigo dos amigos. Essa é a legenda que se pega aí em todo canto nas ruas. Não sou eu que estou dizendo não, viu? É o povo. Sem mais. Continua em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Eu só gostaria de relembrar aos nossos colegas edis que ainda esse ano nós aprovamos aqui para a Carita, né, que é a igreja, da Igreja Católica, aprovamos aqui um terreno na vila, na Via Namoro da BR e na Via Namoro da Faculdade. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão o requerimento do vereador Autarquia.
Em discussão. Ninguém queira mais discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Vamos ao requerimento número 119 de 2023, de autoria do vereador Newton Senhorinho, solicitando ao prefeito e extensivamente ao secretário de Governo e Articulação Política que seja incluído no portal do município uma ferramenta direcionada à adoção de animais nos moldes do Adota Pet da cidade do Recife, em parceria com as ONGs de apoio animal de nossa cidade. Em discussão, com a palavra o autor do requerimento, Nilton Senhorinho. Senhores vereadores, eu fui procurado por algumas ONGs, né, de proteção animal, para que pudesse encampar essa ideia. A Prefeitura do Recife implantou agora há pouco uma ferramenta através da internet chamada Adota Pet, que, em convênio com as ONGs, disponibiliza, né, essa ferramenta para que as pessoas possam ir diretamente, através do site da própria Prefeitura, sabendo quais são os animais que estão para adoção nos lares, lá nos abrigos temporários, e podendo fazer essa tramitação de forma mais rápida, ficando muito acessível as informações a todos. Então, a sugestão é trazer aqui para Belo Jardim também. É uma ferramenta de fácil instalação, já que o município já dispõe de um portal, já dispõe dos sites lá devidamente em funcionamento e poderia, sim, poderá, em parceria com as ONGs, traçar aí essa ferramenta para facilitar isso. Então, é mais um passo. Nós, ao longo do tempo, temos feito um trabalho aí também em parceria com protetores. Estamos direcionando agora recursos, mais uma vez, para a Laica Vitae, para a manutenção do programa de castração de animais. É algo que nós já viemos fazendo ao longo dos anos, e esse ano estaremos mais uma vez, né, colocando as emendas no orçamento. E é isso, acho que essa é uma parceria que vem dando certo, que vem aumentando, né, contribuindo para essa evolução desse trabalho, que é muito importante, né, tanto do ponto de vista de urbanicidade, como do ponto de vista de saúde. E uma vez que a gente cuida dos animais, nós também podemos evitar uma série de situações aí que podem afetar a saúde, não apenas desses animais, mas também dos seres humanos. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Vereador Nilton, gostaria de me associar ao seu requerimento? Pois não. Obrigado. Mais algum vereador queira discutir o requerimento do vereador? Eu gostaria, se possível, vereador Deuton, de fazer parte da sua propositura. Continua em discussão. Ninguém queira discutir, submeta à votação. Concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Algum vereador queira fazer alguma solicitação verbal? Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra, soldado Edvaldo. Senhor presidente, hoje, 30 de novembro de 2023, exatamente há 30 anos atrás, o batalhão de polícia chegava aqui na nossa cidade. E aí, gostaria de, neste momento, fazer uma moção de aplauso ao comandante do 15º, Tenente Coronel Freitas, ao Major Olímpio, subcomandante, extensivamente a todos os componentes do 15º Batalhão, sediado em nossa cidade e que hoje completa 30 anos de sua criação e implantação. O senhor teve hoje, pela manhã, junto conosco lá, foi um momento maravilhoso, né, de lembranças, um momento de reencontrarmos antigos comandantes, né, Rômulo também, que chegou aqui quase na mesma época e já conhecia muitas figuras que lá estavam nesse evento. Inclusive, o evento ainda continua rolando lá, que é a solenidade militar, em alusão aos 30 anos de aniversário do batalhão. Então, acho que nada mais justo do que fazer essa moção honrosa ao 15º Batalhão, extensivamente a todos os componentes que passaram por essa unidade.
porque eu tive o prazer de chegar para aqui em Belo Jardim no dia 30 de setembro de 1994. Foi o meu primeiro serviço aqui no 15º Batalhão, onde permaneci até 2 anos atrás, quando tive a graça de Deus de me aposentar. Então, parabéns à Polícia Militar do Estado de Pernambuco, parabéns ao 15º Batalhão, parabéns a todos os ex-comandantes, ao atual comandante, a todos os praças e oficiais do nosso batalhão. Algum vereador queira... Pela ordem, senhor presidente. Uma palavra, o vereador Rômulo. Senhor presidente, caros colegas, gostaria de pedir ao vereador Edivaldo para me associar à moção de aplauso e falar aqui da minha honra de participar dessa história de 30 anos do batalhão. Tive a honra de trabalhar com vários homens que chefiaram aquela instituição policial, homens que foram para a rua, muitas vezes arriscando a vida para defender a sociedade de Belo Jardim. Pessoas que até perderam a vida fazendo o seu trabalho, seu mistério e atividade policial. Tive a honra ontem de participar da Missa de Ação de Graças, onde a gente se emocionou muito, com o aplauso da população de Belo Jardim ao 15º BPM. A igreja ficou pequena, para o número de pessoas que foram lá prestigiar. No dia de semana, às 5 horas da tarde, tivemos a honra de escutar as palavras belíssimas do padre Arlindo, que saiu lá de Tamandaré para prestigiar e participar dessa festividade religiosa. E aí eu só peço a Deus que continue protegendo, e parabenizo a todos os policiais militares que passaram pelo comando, que passaram pela atividade policial, seja ele praça ou oficial, e pedir a Deus que continue protegendo esse pessoal para que a gente tenha uma segurança de qualidade, porque eles fazem mais do que podem, fazem muito mais com menos, e eles são merecedores de todo o nosso apoio, de nossa parabenização, bem como reconhecimento pelo brilhante trabalho que fazem aqui para a sociedade de nossa região. Então, parabéns ao 15º BPM de Belo Jardim. Algum vereador queira comentar? Eu queria pedir ao vereador Soraya Edivaldo que ele fizesse em nome da bancada da oposição. Você em nome da casa. Sim, senhor. Em nome da casa, a moção de aplauso. Mais algum vereador queira comentar a moção de aplauso? Submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Mais algum vereador? Filósofo. Uma palavra, o vereador Zé Marcelinho. Eu queria fazer aqui uma indicação para ver a possibilidade de fazer um estudo ali no Sítio Peixe, ali no Agreste de Campo Novo, a possibilidade de um estudo para ver se a gente conseguir ali um poço artesiano. É uma comunidade ali do Sítio Peixe que vários caminhão-pipa a gente manda para ali, tanto vem de Itacaimbó, aquela região ali do Agreste, como também aqui a prefeitura também está mandando caminhão-pipa para lá, A gente, numa época dessa, com uma barragem tão próxima daqui, já que a Compesa não está conseguindo levar essa água, que fizesse um estudo ali naquela região, com a possibilidade de perfurar São de Poço Artesiano. Muito obrigado, senhor presidente. Em discussão, o requerimento do vereador José Marcelino. Ninguém quer discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Mais algum vereador? Uma palavra, o vereador Eu no Filho. Senhor presidente, demais colegas vereadores, público presente, ouvintes da Rádio Bituri, levando em consideração a solicitação do Marcelino, no requerimento anterior, eu aproveito a oportunidade para requerer agora que a Secretaria de Agricultura, em diálogo e discussão com o senhor prefeito, consigam contratar mais 8 ou 10 carros-pipas, porque o verão aponta para uma longevidade. E os carros-pipas hoje que tem na Secretaria de Agricultura estão ficando insuficientes para as regiões que estão solicitando água constantemente. Então, se o verão se alonga, e hoje já existe a dificuldade de uma água que se é solicitada hoje só ser botada com 10 ou 12 dias,
devido à grande quantidade de pedidos, que seja contratado. Pode ser decretada aí uma emergência, um momento que dispensa licitações para gastos, mas que contemple a população que mora no, nos lugarejos que não chega com pesa para que sejam beneficiados. Porque, lamentavelmente, o Exército brasileiro, que recebia recursos para contemplar o pessoal, deixou de colocar água. E aí a população procura a prefeitura, procura os vereadores, com toda a razão. Já que o Exército e o governo federal cortou esse recurso, cabe agora nós, que fazemos o governo municipal, através da bancada de situação, solicitar, nesse momento, uma amplitude maior de atendimento através de contratação de carro-pipa. Então, é o meu pedido, espero que seja aprovado e espero que seja executado para ontem, não é para hoje, porque o verão já começou a faz mais de um mês em Belo Jardim. Muito obrigado, senhor presidente. Em discussão. Senhor presidente, eu gostaria de pedir ao vereador Marcelino que ele estendesse para todas as regiões, já que a gente está passando por tanta dificuldade. Eu estou discutindo lá o requerimento de Marcelino. Já é o meu. O dele foi um poço artesiano. Sim. O meu já é outro requerimento. Não é dos poços, não? Não. É porque o cara vai ficando de velho, vai ficando morto. Mas depois estenda aí, Marcelino. O dele foi uma indicação. Depois faz aí uma retificação aí, Marcelino, para pedir para todas as regiões. Continua em discussão. Ninguém quer mais discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Mais algum vereador queira fazer alguma? Pelo ordem, senhor presidente. Vereador Thales Bruno. Senhor presidente, senhores vereadores, no dia 14 de novembro, foi publicado o decreto número 69, assinado pelo prefeito, de contingenciamento de despesas. E no dia 21 de novembro, foi publicado o decreto número 70, uma semana depois, declarando situação anormal, estado de calamidade pública. Exatamente, calamidade financeira. De modo que, na semana passada, senhor presidente, senhores vereadores, povo de Belo Jardim, essa casa votou um projeto de lei enviado pelo Executivo, onde mais um importado dessa gestão vai ganhar um alto salário. Foi concedido uma gratificação de até 80% em cima do vencimento, ou seja, esse cidadão que assume a direção da Autarquia Educacional do Belo Jardim vai ganhar quase 15 mil reais. E aí, senhores vereadores, reina a incoerência do atual prefeito. É muito teatro, né? Ir para as redes sociais, anunciar calamidade financeira, anunciar contingenciamento, reduzir salários de contratados e comissionados, 10% ele reduziu, mas como disse o vereador Rômulo, o dele não foi mexido, né? Ele poderia dar o exemplo, dizer, não, eu vou reduzir meu próprio salário e estender aos demais para dar o exemplo, mas não, ele não se enquadrou na medida. E eu queria ler uma matéria, senhor presidente, Vossa Excelência me permite, da Confederação Nacional dos Municípios, que a gente precisa esclarecer algumas inverdades que estão sendo propagadas. Quando o prefeito diz que não tem dinheiro, que a prefeitura está quebrada, e paralela a isso, a Confederação Nacional dos Municípios, solta essa nota, vereador tenente, após meses de queda, FPM de novembro fecha com crescimento de 2,67% em relação ao mesmo mês do ano passado. Ou seja, se comparar novembro deste ano com
com novembro do ano passado, houve um crescimento do repasse do FPM. Com o pagamento aos cofres municipais previsto para a próxima quinta-feira, 30 de novembro, o Fundo de Participação dos Municípios deste mês apresenta crescimento de 2,67% em comparação ao mesmo período do ano passado. O acumulado do mês interrompe uma sequência de 4 meses de queda nos repasses regulares. O valor será de R$ 3.361.493.667,37, levando em consideração a retenção do Fundeb, o valor bruto é de R$ 4.200.000.000. Eu estou lendo essa matéria porque isso foi publicado pela Confederação Nacional dos Municípios, certo? Paralelo a isso, há uma lei complementar sancionada pelo presidente Lula, que o prefeito vive esculhambando com o presidente Lula, não perde a oportunidade de soltar uma piada e esculhambar com o presidente, que foi mais votado em Belo Jardim, tem que se respeitar. E a governadora também, muito bem lembrado, vereador Edivaldo, que esse mesmo presidente sancionou a lei complementar, dizendo que os municípios não terão perdas esse ano de 2023. Nenhum prefeito irá receber neste ano menos do que em 2022. Então eu lamento pelo povo de Belo Jardim que está sendo penalizado, lamento pelo contratado que está sendo vítima dessa atitude do prefeito e pela incoerência dele. Porque vive choramingando no grupo do WhatsApp dos prefeitos, um prefeito mostrou a minha arrombo, ele vive chorando nos grupos do WhatsApp, dizendo que não tem dinheiro, mas ele não vai ter perda esse ano, os relatórios vão mostrar isso, os relatórios bimestrais e quadrimestrais, ao final desse ano, que serão oferidos no primeiro trimestre do ano que vem, vão provar que a bancada de oposição tem razão no que está falando. Enquanto isso, vereador Romulo, a obra da ponte está parada faz 15 dias. Cadê a decoração de Natal, prefeito? Sanharó está lá, bonito, organizado com decoração. Cadê a decoração de Natal aqui em Belo Jardim? Tanto que o senhor falava de Hélio dos Terrenos, que não tinha uma decoração decente. Hoje o senhor está na posição dele e o senhor não faz. As obras estão paradas, não tem mais entregas à população. É só olhar a rede social da prefeitura. É uma postagem a cada semana. É só olhar a rede social do prefeito. É só dancinha e cachaça. Não tem mais entrega ao povo de Belo Jardim. Essa é a grande verdade, senhor presidente. Então, tem a decência, tem a hombridade, do mesmo jeito que o senhor foi esculhambar com o presidente Lula, de agora reconhecer que o município não vai ter perdas, que 2023 vai ser melhor do que 2022. E o vereador Tenente lembrou bem das emendas que foram executadas. Tudo que foi feito aqui, ou foi de emenda do orçamento secreto, ou foi com dinheiro dessa casa. Mostre, prefeito, o que o senhor fez com dinheiro verde e branco, com dinheiro que o senhor arrecadou de IPTU, que os alvarás que o senhor cobrou dos comerciantes de Belo Jardim, até taxa de cemitério o senhor aumentou. Até taxa de cemitério, para enterrar um defunto hoje, paga quase R$ 60. Era R$ 20. Nunca se arrecadou tanto na história de Belo Jardim como na gestão de Ivone Estrela. Agora, há uma propagação de inverdades, há uma choradeira desmedida e os cofres não terão prejuízos. Não terão. E lamentar, se tratando de emenda, como foi muito bem lembrado pelo colega vereador, lembrar que estamos chegando ao final do ano. E cadê a execução das nossas emendas, senhor presidente? Deixa eu tirar uma dúvida. É algum requerimento o senhor está... Pedido de informação. Ah, tá. Certo? Okay. Como se trata de orçamento, eu posso falar de qualquer assunto referente a ele. As emendas que foram apresentadas por todos os vereadores, seja da bancada de situação, seja da bancada de oposição, não foram executadas. O prefeito vivia dizendo, quando era vereador, que prefeito nenhum cumpria emenda impositiva, que ele ia cumprir todas as emendas, estamos chegando ao final do ano. Cadê as emendas que foram apresentadas no orçamento do ano passado? Lamento pelo povo de Belo Jardim, que foi enganado
por esse cidadão que prometeu tudo. Eu tenho pena dos santos. Eu tenho pena dos santos a quem esse homem fez promessa. Porque estão todos esperando receber a promessa que esse homem fez e não cumpriu. Algum vereador queira comentar o pedido do vereador? Ninguém queira comentar, peço para a secretaria fazer os encaminhamentos de acordo com o nosso regimento. Mais algum vereador? Pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, eu recebi a informação ainda agora pelo WhatsApp que a Rádio Bituri não está transmitindo a nossa sessão. Né? Inclusive, eu tive a liberdade de colocar aqui. A gente verifica que realmente está no rádio da Janela Livre. Vai ser transmitido. Posso falar, senhor presidente? O senhor também não vai deixar eu falar de novo. Estava tirando a dúvida, senhor. O senhor fez uma pergunta. Quando eu puder falar, o senhor diga. Né? Já que a ordem agora é a truculência e arbitrariedade, né? E ditadura nesta casa, então eu tenho respeito. Veja, a gente tem um contrato nesta casa aqui que é para transmitir ao vivo, e não está sendo cumprido. Eu quero saber da mesa diretora, né, desta casa, acho que tem a mesa diretora, acho que a presidência, a secretaria, se o pagamento vai ser feito. Porque se for feito, vai descumprir o contrato, porque se é ao vivo, não pode ser a posterior. Né? E a posterior corre o risco dele cortar aí as partes que interessam, e aí vai ser dois problemas para a gente resolver na justiça, que vai ser o descumprimento do contrato e a questão da direcionamento dessa reunião. Só isso, senhor presidente. Ok, senhor vereador. Eu acho, só para terminar, a controladoria, eu acho que é que deve responder sobre isso. Da casa. Respondeu, senhor. Alguma solicitação? Pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, ontem foi inaugurado, ou melhor, no dia 23 foi inaugurado o supermercado Super Borges de Clécio. É de Clécio Borges Barbosa. É a quarta unidade em funcionamento. Funciona um no Santo Antônio, funciona no São Pedro, na Coab 1 e no Morada Nobre, esse último que eu informei agora há pouco. Então, é um rapaz, filho de Belo Jardim, né, onde no ramo varejista de supermercado, vem crescendo, vem arrumando emprego para o povo do Belo Jardim, contribuindo de modo considerável. Então, é muito importante que Belo Jardim não é só uma cidade industrial. Muita gente pensa que o nível de emprego maior justamente é da área de transformação, é da área da indústria, mas não é. Né? Então, Belo Jardim, os dados de 2021, tinha aproximadamente 12 mil empregos. Hoje é bem provável que chegue aos 15 mil empregos. Então, numa população de 79 mil habitantes, é um percentual bastante, bastante elevado. Né? Então, tanto na área de serviço, como na área de comércio, na área de indústria, né? na área da agropecuária. Então, eu gostaria de cumprimentar o Clécio, mais conhecido como Clécio lá no Santo Antônio, tá certo? E também mostrar que essas grandes redes que vieram para Belo Jardim não vieram fechar o comércio de Belo Jardim. Ainda hoje mesmo está sendo inaugurado lá o supermercado Campeão, próximo ao Atacadão, né? Onde já tem outras unidades em Belo Jardim. E eu gostaria também de mandar também a moção de aplauso ou de congratulação, tá certo, para a véia. Então, eu acho que é muito importante aqui em Belo Jardim, tá certo, e foi desmistificar que essa rede de supermercados, tanto do varejista, como é no caso do Novo Atacarejo, como o Atacadão, não veio fechar nada aqui em Belo Jardim. Muito obrigado, senhor presidente. Gostaria de colocar em nome da casa, senhor vereador, as duas moções de aplauso para os dois mercados. De Clécio, do Campeão. Quer comentar? Submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique aprovado. Mais algum vereador queira fazer alguma solicitação? Dá início ao grande expediente.
Por ordem, a fala por ordem de inscrição. A palavra o vereador José Marcelino. Nilton Senhorinho. Doutor Rômulo César. Senhor presidente, caros colegas, já que eu fui impedido de falar, né, no momento oportuno sobre a questão das reuniões da comissão, né, agora eu acho que eu tenho o direito de falar, se o presidente permitir. Permite, senhor presidente? Se não permitir, aí quebra o regimento. Veja, pessoal, eu cheguei ontem na reunião da comissão às 10 horas da manhã, como foi marcado. Né? Não tinha ninguém. Ninguém. Voltei para o meu gabinete, voltei de 10h30, novamente tinha 3 ou 4 pessoas só lá. A maioria nem fazia parte da comissão. Voltei para o meu gabinete, atendi o pessoal, voltei de 11 horas, começou a chegar algumas pessoas. Né? Inclusive, já estavam discutindo alguns projetos, perguntei a tenente, os projetos, não, está tudo regulado, tudo certo. E aí se começou a se discutir sobre a LOA, né? Sobre a LOA. E aí estava lá o tesoureiro desta casa para nos auxiliar, para fazer as emendas, e ele perguntou quem tinha emenda e o pessoal foram embora. Na verdade, saíram da reunião antes dela acabar, inclusive os seus componentes que participam de lá. E aí, querer dizer que a oposição, né, não, usou de artimanha para poder enganar a situação, aí é uma balela da gota, né? Porque a gente tem que esclarecer o fato verdadeiro. Saíram, abandonaram, eu saí de lá 1h da tarde. Né? Eu, o vereador tenente, o vereador Edivaldo, fomos juntos os três que ficaram até o final. Né? As pessoas não deram importância para a reunião da LOA, porque foram embora. Porque se tivesse ficado até o final, né, teriam conhecimento de tudo que foi colocado lá. Inclusive, estava o tesoureiro desta casa e o advogado Diego lá até o final da reunião. Então, a gente tem que esclarecer a verdade. Né? As pessoas não dão muito valor ao que acontece nas comissões. Eu senti isso quando era presidente da legislação, da Comissão de Legislação de Leis, onde as pessoas não participam. Alguns chegam lá rapidamente, vão embora e não ficam até o final. Por isso que, na época, resolvi fazer até uma ata de presença para poder, a gente, quando não tinha quórum, a gente dizia que não tinha quórum. Então, tudo que foi colocado na pauta, e tem vereador aqui que disse que quando, antes de chegar aqui, estuda a pauta e chega. E olha que ele é o secretário da casa. Aí hoje ele disse que não. Dessa vez eu não vi. Né? Então é uma conversa bicha, né? Que a gente não sabe o que fazer. Eu acho que tem alguma coisa aí que o governo sentiu. A vergonha, né, de ter que desaprovar aqui o que a gente colocou em favor do benefício da população. E olha que as emendas é em benefício de idosos, mulheres vítimas de violência doméstica, segurança pública, esporte amador do município. Então, se a gente não conseguir aprovar 5 milhões de reais, num orçamento de 339 milhões de reais em favor dessa população vulnerável do município, então a gente não sabe o que está fazendo aqui. Não sabe o que está fazendo aqui, apenas, né, chancelando o desmando do poder executivo. Que com um decreto de calamidade que ele decretou financeira no município, né, depois de receber aí orçamentos milionários, né, passando de quase 800 milhões e vai chegar a mais de 1 bilhão de reais em 4 anos, né, o que é que a gente está fazendo aqui? Quando chegar lá na frente, que o buraco estiver grande, aí muitos que estão lá, que já não vão estar mais, já vão estar em outro lado, aí vão dizer, porque deixou débito para os outros. Quem vai deixar débito é esse governo. Esse governo vai deixar débito de verdade. Ele decretou calamidade financeira porque não tem dinheiro para pagar as obras que ele já mandou fazer. Né? A empresa aqui nos mostrou, mandou um ofício para a prefeitura dizendo que não aguenta mais, que já tinha gastado do bolso 400 mil reais para manter a obra em funcionamento da ponte. Que ele disse que já estava em caixa, que foi mais de 3 milhões vindo do Bradesco. Quer dizer, ele já gastou os 3 milhões e não disse por quê. E a obra está lá parada e devendo 400 mil reais. Né? Então, a questão de calamidade financeira, senhor prefeito, deixe de ser mentiroso. O FPM não diminuiu, não. Terminou o mês de outubro com mais de 2 milhões. Não acredito, se o senhor não teve
não teve competência ou curiosidade de olhar, não acredito nos seus assessores, não. Estão mentindo para o senhor. E o senhor está mentindo para a cidade, porque não houve diminuição de FPM, houve aumento de 2 milhões de reais. Mês de outubro, o município de Belo Jardim, é só olhar no portal da transparência da União. O município de Belo Jardim recebeu mais de 2 milhões em relação ao ano passado do FPM. Né? Esse mês, conforme o Tassi falou, vai ter um incremento no Brasil, não é em Belo Jardim, não. No Brasil vai receber mais 2, alguma coisa a mais de FPM em relação ao ano passado. Então, arrume outra desculpa para mostrar a sua incompetência financeira. A sua administração financeira é um fracasso. É um fracasso. O senhor não consegue fazer uma obra no município com dinheiro de Belo Jardim, apesar de ter pegado nos cofres públicos do município mais de 700 milhões de reais. Como disse Thales, o senhor é o prefeito que mais recebeu imposto na história de Belo Jardim. O senhor colocou milhares de famílias na justiça cobrando IPTU aí. E o pessoal está aí tendo contas bloqueadas, carros penhorados, não é? E o senhor não abre um refis de qualidade aqui para poder dar oportunidade para esse pessoal parcelar esses débitos. Muitos pais e mães de família que estão desempregados. Então, que administração é essa? Que administração é essa? Para o coitado, né? Para o efetivo, para o contratado, para o professor, é chicote. Chicote, corte, falta de compromisso, falta de valorização. Para os forasteiros, né? Para o senhor e para o vice-prefeito, agora até aumento o senhor manda. Esse é o momento de mandar uma lei pedindo aumento, senhor prefeito. Isso é o momento, o senhor decreta estado de calamidade financeira e manda uma lei para aumentar salário de prefeito e vice-prefeito e esperasse. Estou dizendo nem que é justo, nem que é injusto, mas que esperasse o momento certo. Né? O senhor deveria mandar para cá, era uma lei, diminuindo o salário dos grandes, das pessoas que recebem muito e fazem pouco para o Belo Jardim, principalmente daqueles que vêm de fora, que só vêm aqui receber o dinheiro e vai gastar na sua cidade. O comércio está aí, a Deus dará. Não tem um evento, a festa do dia 8, o senhor não fez nada, nem vai fazer, para socorrer o comércio. O senhor não coloca nada. Aí vai ter Natal, até agora não tem nada que diga que vai ter um Natal. O senhor não tem um evento para poder movimentar o comércio e socorrer os nossos comerciantes que estão aí a Deus dará. A Deus dará. Então, infelizmente, né, a gente fala aqui, a crítica sempre construtiva, a gente procura aqui melhorar as coisas, inclusive o orçamento do município, para ver se a gente consegue diminuir essa injustiça, mas, infelizmente, o governo sempre tem a maioria aqui nesta casa e vai ganhar. Ele ganha, mas quem perde não é os vereadores da oposição. Quem perde é sempre o amável povo de Belo Jardim. Com a palavra o vereador Thales Bruno. Ademir dos Santos, Claudemir Paulino, Edivaldo Alves Vieira. Pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, demais amigos, apesar do avançar da hora, a gente tem de aproveitar o tempo regimental para também falarmos. Eu gostaria de começar a minha fala pedindo desculpa às pessoas que vieram aqui representando várias categorias que estavam aqui aguardando a leitura do projeto, a leitura das emendas modificativas, assim como as emendas impositivas. Então, desde já, eu peço desculpa a todos vocês. É um direito, claro e evidente, do vereador pedir vistas ao projeto, nada contra. Mas gostaria também de falar com relação à situação da reunião das comissões. Eu não perco uma sequer reunião das comissões, mesmo não sendo membro das principais comissões, mas sempre estou lá. E alguns vereadores também da base sempre estão lá, inclusive um dos primeiros a chegar. Mas, infelizmente, a narrativa que sempre foi utilizada aqui e hoje é utilizada por alguns vereadores é que não leram. Ah, mas quando é obrigação do vereador ler a pauta, é obrigação do vereador estar ciente e saber tudo que está na pauta. Mas, infelizmente, essa narrativa caiu por terra, assim como muitas atitudes que nós temos visto ao longo desses meses e anos
dessa gestão. É, então, a gente, o que a gente tem procurado fazer, é, junto ao orçamento, é fazer algumas emendas modificativas, tirando dinheiro ali que seria utilizado para a diária, dinheiro que seria utilizado para assessorias jurídicas, já que tem a Procuradoria do município, Rômulo, assim como muitos advogados, um batendo no outro. Então, para que colocar tantos milhões? Onde nós poderíamos colocar, e fizemos isso nas emendas, como foi dito por Rômulo aqui, algumas emendas que são importantes, não para nós, vereadores, e sim para o povo de Belo Jardim. Emendas que foram modificativas, tirando orçamento e colocando para a saúde, colocando para o idoso, colocando para crianças, colocando para a medicação, porque a farmácia não tem sequer, como dizia o povo antigamente, uma cibalene, colocando dinheiro para a segurança pública. Recentemente, a governadora do estado lançou aí o Juntos pela Segurança. Inclusive, teve uma reunião que o prefeito do nosso município sequer compareceu, já que ele fala tanto do presidente Lula, assim como da governadora Raquel Lira. Sequer ele foi lá para entender o que é que o estado, o que é que está se fazendo e trabalhando para que o município tenha a sua participação efetiva na segurança pública. Eu fui secretário de segurança pública na cidade de Lajedo e sei a importância de uma secretaria de segurança, sei a importância de uma guarda municipal para combater e ajudar a reduzir os índices de criminalidade numa cidade. É público e notório que a nossa Polícia Civil, que a nossa Polícia Militar precisa de ajuda. E aí o governo do estado está começando a dar contrapartida, Rômulo, nesse sentido, com o Juntos pela Segurança. Mas o município não pode, de forma alguma, se ausentar ou se isentar do fator segurança pública. Então, uma das emendas que nós iremos aqui, se Deus permitir, apresentar, e aí caberá a base do governo, porque tem a maioria, aprovar ou não, é uma movimentação desse orçamento para que a Secretaria de Defesa Cidadã tenha panos para a manga, consiga verdadeiramente dar, ou pelo menos criar, a sensação de segurança que a nossa cidade precisa. Então, eu não poderia, de forma alguma, deixar de falar, já que nós não discutimos, mas aqui o tema é livre, a gente pode falar sobre qualquer coisa. E aí, a gente traz à tona os discursos do excelentíssimo senhor prefeito Gilvando Estrela, quando, lá atrás, prometeu tanto, mas prometeu tanto que esqueceu até o que prometeu, inclusive na área de segurança pública. Prometeu a criação da Guarda Municipal com 40 homens e aí fez um concurso público aqui, entrou para a história do Brasil como uma cidade que não conseguiu aprovar ninguém em um concurso público. E aí nós veremos agora se ele vai ser pelo menos coerente, analisar o orçamento e destinar esse dinheiro que nós estamos movimentando para a segurança pública e para a segurança das famílias de Belo Jardim. Sem mais, senhor presidente. Vereador Eudo Andrade. Peço dispensa. Guilherme Monarque. Joel Fernandes Neto. Jonas Chagas. Já foi. José Anselmo. José Anselmo. José Carlos Autarquia. José Lopes Silveira. Senhor presidente, eu peço dispensa. Boa tarde a todos, muito obrigado à imprensa, aos funcionários e convido a todos para dia 4, segunda-feira, às 10 horas da manhã. Que Deus abençoe a todos.